A mostra de talentos da Terceira Idade Ruth Cardoso será realizada amanhã, a partir das 7 da noite, no Cine Teatro PAX. Que vai dar mais detalhes para gente é a Catiane Ferrancini, que é coordenadora da mostra. Catiane, o ano passado vocês receberam mais de 400 pessoas, né? E a expectativa para esse ano como que é? Esse ano é lotal PAX. A capacidade de 700 pessoas, então a gente quer que venham todos para a gente encher o teatro. Não só gente de Ponta Grossa, né? de toda a região. Isso, a gente está convidando aí todos os 19 municípios que pertencem à MCG. A população pode estar tá indo para ver os idosos, né? prestigiar a apresentação deles. É, e tá, todos, todos estão convidados. Uhum. O, que, que, o que, que a gente vai conferir lá? Né? Vai ter apresentação musical, o que mais? Então, vai ter apresentação de música. Né? Ele, os idosos também tocam instrumentos musicais. Vai ter também declamação de poesia, contação de piada e dança. Qual que é o objetivo? Já é a sétima edição, né? Qual que é o objetivo dessa amostra? Então, é conhecer mesmo os talentos da terceira idade e prestigiar eles, né? Então, eles ficam todos ansiosos, eles ficam cobrando a gente quando que vai ser. Então, por isso que a gente sempre eh, toma cuidado e fazer todo ano para que eh, prestigie os idosos. Quem que pode ir? A entrada é franca? Como que é? A entrada é franca, né? Todos as, toda a população de Ponta Grossa e região estão convidados para prestigiar os idosos. Até de alguns municípios estão fazendo caravana, né? Vindo de ônibus para... Vestigial de Dós. Muito obrigada pelas informações. Priscila Zambolim para o Jornal da ETV.